Existe que não acaba. É? Pode tirar a vontade. Este é que filma. Vai, tem que apanhar aqui. A segunda partida contra este povo comandada por todos os capitães da Avenida Infante ou número 9. Regia da Comissão de Unidade. Cadê que se passa aí? Já manda aí, bolacha já, malta. É? Bolacha? Lá, bolacha. É, bolacha. Isso é bom, irmão. Regia da Comissão de Unidade. Se quiser, eu vou ter que fazer um